Oi, minhas amigas, hoje eu vou fazer um bolinho de arroz. A hora que sobrar arroz na sua casa, aqui tem 4 xícaras cozidas de arroz. Já cozinhei com sal tudo, mas eu vou colocar mais um pouquinho de sal, porque depois vai o trigo, vai, aí fica bom. Um ovo. Aqui tem salsinha e cebolinha verde. Pouquinho de bacon bem picadinho, ó, bacon bem magrinho. Ou então pode ser a linguiça calabresa também. Um pedaço que tem à vontade também. Se não quiser colocar nada, não precisa. Aí coloca só os temperinhos e... Vou colocar uma xícara de leite, ó. E tem uma xícara de trigo. Vou ver se vai dar certo. Eu vou colocar mais um pouquinho. E óleo para fritar, né? Depois tem que fritar. Coloquei mais meia xícara de trigo. Pode até deixar na geladeira de um dia para o outro, para fritar na hora. Se quiser fritar, não precisa. Ó. Agora só falta fritar. Deixa eu ver agora. Ó, o bolinho de arroz tá pronto, ó. Se você gostou, deixa um joinha. Um beijo da Lourdes.